ou fez pego depois disso. E botaram um pó de agarra, deram um afogamento comigo. Tudo que se pode imaginar, mas eu não queria. Continuei com as minhas convicções do lado dos meus amigos, que eu não queria. Um dia ele chegou com um soldado e mais uma vez perguntou quem eram os outros. Eu cuspi na cara dele, aí ele revoltou demais, o coronel, que postou na mesa também, baixou minha calça, pegou uma vassoura e introduziu no meu ânus. E sabe o que significa para um homem isso? A perda da dignidade que isso traz? Você bem que gostou. Vou te matar, seu canalha! Silêncio. Teve um tempo que resolveu me tirar da cela. Me levava um pátio, pátio quente, com o sol batendo diretamente nele. Me pegaram, me amarraram e colocaram num poste para servir de exemplo para os seus presos. Era você ali? Eu vi que tinha um preso, mas estava tão machucado, tão deformado, que não tinha como identificar quem era. Era eu, senhor. Colocaram como um charco ao sol, ficavam rindo, debochando, querendo mostrar para os outros presos o que, que acontecia com quem não colaborasse com o regime. Eu fiquei lá, exposto, apanhando, apanhando, apanhando. Uma hora não deixava mais que eu dormisse. Os soldados se revezavam, e assim que eu pegasse o sono, jogavam um balde de água em mim, começavam a me bater, para que eu não dormisse mais. Teve uma vez que me bateu tanto que eu tive dor de barriga, mandaram que eu comesse meus excrementos. Eu devia ter dado um tiro na tua cara antes de te jogar naquele terreno baldio. Tentaram me matar. Tentaram realmente me matar. Pediram que eu não conseguia nada de mim. Me amarraram num para-choque do carro. Começaram a rodar comigo pelas ruas da Tijuca lá. Rodando e eu com aquele asfalto lá no meu corpo, sentindo aquilo na minha pele desprendendo, aquela dor insuportável me rasgando. Eu fiquei em carne viva quando ele voltou para o quartel e me botaram depois para a boca, o cano de descarga para que eu aspirasse aquele óleo de giz ali, a fumaça dele, tentando me sufocar. Mas ali eu percebi que eu era mais forte do que eu pensava, porque nada disso conseguiu me matar, acabar comigo. Eu só pensava na Sara, eu só pensava na Berenice, e eu me mantive vivo por isso. Aí ele se aproximou de mim com um soldado, e o puxa-saco dele lá falou: vamos dar um tiro logo nele, ou então vamos arremessar logo de um avião, acabar com essa história de vez. Aí o caminho virou pro soldado e falou: não. Não, filha da puta, esse verme já vai morrer já. Vamos gastar dinheiro do país ou com o governo com ele, não. Deu uma risada, urinou em cima de mim. Depois disso eu renovei até, acabei desmaiando e acordei debaixo da terra. Você consegue misturar as consequências disso na sua vida? Eu nunca mais eu fui a mesma pessoa. E várias cirurgias no meu corpo, na minha face, talvez por isso ele não tenha me reconhecido, então eles passaram para a mão dele. Mas não tem cirurgia para a alma, né? Na minha alma não teve como fazer cirurgia. Durmo muito mal todas as noites, eu acordo depois de meia hora gritando, urrando de dor, como se eu estivesse vivendo aquilo, e na verdade eu nunca deixei de viver aquilo na minha vida. Eu nunca mais eu consegui confiar em ninguém, fazer amigos, ter relacionamento. Eu sempre afastava as pessoas por insegurança, por medo. A mesma insegurança que não me deixou voltar para esse país e rever tudo aquilo que fizeram comigo na minha mente. Eu perdi a minha família com isso, eu perdi os meus amigos, eu perdi os melhores momentos da vida da minha filha, que agora está com câncer e eu não pude aproveitar a vida dela. Ela foi crescendo, eu não pude levar ela para a escola, eu não pude levar no dentista, eu não pude
qual é sobre o meu namorado dela, sobre a minha situação. Eu fui privado de tudo isso pelo medo, pela insegurança que ele provocou em mim. Aí depois um cara como esse chega e diz que é patriota, que ama o país, que a bandeira pertence a eles, que o país pertence a eles. Que patriotismo é esse? Que expulsa pessoas do próprio país só porque pensam diferente? Que país é esse que se divide de tal forma assim, que provoca um ódio de um lado contra o outro, por pensar diferente? Quando a gente só queria liberdade, a gente só queria que as pessoas tivessem uma vida melhor, tivessem liberdade para falar. Pra... Eu nunca mais eu consegui ter paz. Eu faço análise, eu tomo remédios, mas nunca nada vai apagar tudo aquilo que eu vivi. Quantas vezes eu vou ter que dizer que aquilo era uma guerra? Mas você era aquilo! Não era uma guerra, era um massacre! Meu Deus, chega dessa baboseira, chegou a hora de falar.